Começa agora pela Comunidade FM, o programa Conexão Cidade com os Martins Entrevistas, notícias, entretenimento, fatos e informações diretamente para você. Conexão Cidade está no ar. Conectado com você. Boa noite, Osni Martins. Olá, muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais um programa Conexão Cidade, aqui pela Rádio Comunidade FM e também pelo Jornal do Porto TV. Muito obrigado para vocês que acompanham essa entrevista dessa sexta-feira, hoje, dia 11 de março de 2022. Obrigado. Pela audiência de todos, os nossos amigos internautas também, que já começam a acessar também o Jornal do Porto TV, né, para acompanhar, e a gente vai registrando também a participação de vocês, né, vocês que estão nos assistindo também através do Jornal do Porto TV e estão nos ouvindo né, pela Rádio Comunidade FM, é um prazer ter todos vocês aqui né, nas sextas-feiras né, no programa Conexão Cidade. Comigo. Bom, hoje, como eu disse, 11 de março de 2022, nós temos a grata satisfação e o prazer de receber aqui nos estúdios da Rádio Comunidade FM, né? Nossa amiga Viviane Santana, né? Seja bem-vindo, Viviane. Nós convidamos né, a Viviane para falar sobre né, os projetos que vêm sendo desenvolvidos aí no Hospital de Amor de Barretos e a gente convidou a Viviane para a gente comentar um pouco e falar Sobre esses projetos. Primeiramente, Viviane, seja bem-vinda. Boa noite, Osni, através do Osni, através da comunidade FM. Desejo uma boa noite, uma boa noite a todos os cidadãos ferreirense A gente está também, as pessoas já estão participando, e se vocês tiverem né, alguma pergunta, ou mesmo para mandar um boa noite, ou nos falar da onde vocês estão ouvindo ou assistindo. O Conexão Cidade dessa noite vocês podem entrar também nas nossas redes sociais. A gente vai estar registrando a participação. De vocês. Eu gostaria de registrar também, não está em tela, né? Mas tá aqui ao nosso lado, o doutor Carlos Eduardo Aquino, ele também que é voluntário né, na Casa de Amor, lá na cidade de Barretos, e ele está aqui nos estúdios acompanhando essa entrevista também. Viviane, antes da gente começar a falar dos projetos em si, né? É, as pessoas, logicamente, já, somente aqui de Porto Ferreira e da região, já conhecem, né? Pela pura várias ações voluntárias que você desenvolve no município. É, mas eu gostaria de, conv, é, de perguntar, primeiramente, eu não sei, logicamente, você já respondeu essa pergunta é, para algum outro, alguma outra pessoa que te entrevistou. Por que a Viviane Santana resolveu encarar ações sociais? É, na verdade, Osni, eu nasci de, de um pai né, que sempre foi envolvido com as questões sociais. Da cidade, né? Para quem conheceu, para quem não conheceu, o grande amigo de todos, Toninho Santana, meu pai sempre fez um trabalho em prol do, das crianças. Acho que você acompanhou ele Sim. nesse futebol, Sim. né? Tirou bastante criança aí da rua e, e incentivou, levou, promoveu, participou na diretoria Sim. do clube, né? Sempre se envolveu. É, na área social da cidade, né? E isso eu herdei do meu pai. E como diz o meu pai, né? Um ditado, e isso é uma verdade. Okay. Ele falou assim: minha filha, ela nasceu para servir não ser servida. E eu tenho esse coração voltado mesmo para o ato solidário. Inclusive, uma das minhas formação é serviço social. Eu Entendi. fiz serviço social, né? E, e, e veio. Encalhada a gente uhum. poder fazer algo em troca, né? E infelizmente eu perdi o meu uhum. pai por essa terrível doença, né? E acabei me envolvendo muito com as ações sociais voltado para a situação da saúde e oncologia. E, e fui buscando uhum. me aperfeiçoar nisso, né? Fiz uma especialização médica uhum. em oncologia uhum. para entender um, um melhor um pouco das patologias, uhum. para poder ajudar. A encaminhar melhor esse paciente, né? Fiz também especialização de cuidados paliativos e me tornei uma voluntária, uma coordenadora voluntária do Hospital de Amor de Barretos, onde eu, onde eu faço encaminhamento hoje, não só de Porto Feira, mas como a região de Porto Feira também. Né? Já encaminhei muita gente para lá, acompanho uhum. esse doente, inclusive aqui. Fruto desse trabalho todo surgiu a ONG semeando mais vidas. Sim. Né, que hoje ela fica localizada na maternal. Uhum. Vamos retomar o nosso trabalho a partir do mês que vem, né, esperando toda essa fase da pandemia uhum. se assentar, para retomar esse trabalho com os nossos pacientes, até como uma, um, um apoio. Né, ficou ali uma referência de apoio aos nossos pacientes, não só os pacientes uhum. que vão para Barretos, mas como muitos que vão para São Carlos, como uhum. muitos que vão para Jaú. Como muitos que vão para Ribeirão Preto, independente se é sul, se é conveniado, a gente faz um trabalho com todos. Entendi. Viviane, você chega a ser uma referência, né? Queira ou não, você é uma referência, porque as pessoas que precisam, elas acabam te procurando, às vezes, para o encaminhamento, para saber como faz, né? É... E é muito trabalho, né, Viviane? Bastante trabalho, é um trabalho árduo, é... esse trabalho da, da ONG. É, a gente tem uma equipe de mulheres aqui que fazem parte, inclusive a maioria das mulheres que fazem parte desse trabalho voluntariado são pacientes, né? Pacientes Sim. que já estão de alta, que já se curaram, pacientes que estão se tratando, pacientes que estão se chegando e, e querem fazer Sim. parte desse grupo. Como fica aberto para todos Sim. de Porto Ferreira que se sentem motivados, às vezes não quer ir na ONG, mas pode promover um trabalho de artesanato em casa e doar. Para a ONG, todo esse trabalho envolvido da ONG Semana Mais Vida, ele é destinado direto para o Hospital do Câncer de Barretos. Ah, eles têm uma loja, ah. um bazar, ah. e esse bazar vende esses produtos que a gente fornece para eles. Então, é uma, de, de certa forma, né, Viviane, é uma ajuda também, né? As pessoas que, igual você falou, os voluntários, né? É, e sempre há necessidade de mais voluntários. Sim, sim, sempre há necessidade, sim, de, de muitos voluntários, uhum. né, e o diretor das uhum. PAU, o senhor Henrique Prata, uhum. ele, nessa parte administrativa, ele fez uma mobilização uhum. muito grande, né, né, Osni, inclusive de nomear esses coordenadores hoje para que uhum. possa fazer esse trabalho e ficar uma referência. Até porque senão fica uma coisa muito perdida, né? Uhum. Às vezes as pessoas fazem campanha, usa o nome do hospital. Uhum. É, então tem uma referência hoje na cidade. Você que está nos ouvindo hoje uhum. à noite, que sente no coração de promover alguma coisa beneficente uhum. para o hospital, que queira fazer algo é, para arrecadar um alimento, para mobilizar uma campanha, é, pode nos procurar, estou à disposição, a gente pega autorização do hospital, uhum. a gente. É, ajuda em junto. Então, assim, fica aberto isso também, que pode nos procurar, inclusive, para promover campanhas em prol do hospital. O hospital hoje ele tem em torno de 28 milhões mensal de gasto, né? São uhum. muitos pacientes, é do Estado inteiro, inclusive fora do Estado, já procura o Hospital de Barretos. Uhum. Ele virou uma uhum. referência na América Latina. Então, assim, é um hospital que todo mundo falou em câncer e neoplasia e quer se tratar lá. Então, o hospital precisa de muita ajuda. ele Hoje ele tem um repasse de 13, 14 milhões do governo e fica um déficit de 14 para 28. Então é bastante, né? Tem as ajudas dos artistas, Sim. né? Que não são mensal, todo uhum. mundo fala: Ah, mas os artistas uhum. ajudam, ajudam, gente. Mas não é todo mês. É uma vez por ano que dou um show. Uhum, tá. né? Então, assim. E o tratamento lá é muito humanizado, é 100% humanizado. Todo mundo fala, nossa, não parece nem uhum. que tá num, num recinto SUS, assim, Sim. porque todo mundo recebe alimento, desde o acompanhante até o paciente. Então, há uma estrutura física envolvida, e além dessa estrutura física... O que mais me chamou atenção há 15 anos atrás, quando eu, eu, eu coloquei meus pés uhum. nesse hospital, foi todo o amor que cada um que trabalha lá promove uhum. em prol daquele que chega em desespero. Na verdade, você também, Viviane, acaba sendo uma psicóloga, né? Porque é, aquela primeira notícia que a pessoa recebe, que vai precisar de um tratamento lá em Barretos e chega até você, né? É, e como que você se lida com isso, Viviane? É difícil. É. Eu não vou falar para você Sim. que eu consigo é, é, separar eu isso consigo. totalmente. Claro. Né? lógico, tem alguns pacientes que acabam ficando, a gente cria uhum. mais afinidade, até por conta da dependência, Sim. do apoio, uhum. e você acaba se envolvendo com a família, você se Sim. envolve com o paciente, você também tem, infelizmente, muita, muitas perdas, né? Então, assim... Eu tive que aprender a conviver com isso, ao mesmo tempo se tornar forte, mas uma forte muito sensível. Sim. Sensível, que de vez em quando eu choro, <laughs> sinto a perda de muitos, sofro com a família junto, né? Mas eu tenho que me manter forte, para poder apoiá-los, ajudar da melhor forma, até como paliativista, uhum. que eu busquei essa, essa especialização, uhum. e e me ajudou muito, eu acho que me fortaleceu muito emocionalmente, e inclusive, para aprender a lidar com situações uhum. difíceis, né, difíceis, uhum. então eu acho que é, veio agregar é esse estudo realmente que eu acabei buscando. Viviana, a gente tem algumas participações aqui no programa de hoje. Eu vou registrando aqui e vou colocando em tela, né? E registrando os nomes. O Elvis, nosso amigo Elvis bom lá do Supermercado Vila Rica, desejando boa noite para todos nós. Ele que está acompanhando o programa dessa noite, né? A minha fã número um, a minha mãe, que <laughs> eu pedi benção para minha mãe, senão Olá, ela puxa a tá orelha, bem, né? Isso mesmo. A benção para minha mãe, né, Joana um Martins, acompanhando, a né, Uma nossa entrevista noite, também. Foi. A Lu, Bruce, ele né, já entrevistei a Lu aqui lá do setor de vetores da prefeitura, acompanhando, ela desejando boa noite para um nós, pra nós também, também, né? O professor, nosso amigo. O professor Alexandre Belino de, de Barros também acompanhando. Boa noite, professor, desejando aqui boa noite, Osni e também a senhora Viviane, então acompanhando a entrevista. A Sônia Costa, desejando. Também uma boa noite para todos a Bosta, nós. nossa, nossa voluntária. Também. Olha que Através do buffet é. dela. Que um abraço, bacana. viu, Sônia? Um abraço ao professor, um abraço a todos que estão aí nos cumprimentando. A Fabiana Fernandes também, ela diz, né, ela diz assim: boa noite, sou prova viva do carinho que ela tem com o povo e com ajuda de coração, e como ajuda de coração as pessoas mais necessitadas. Um abraço a você, Viviane. Obrigada, então, Fabiana. Um abraço então, forte também para você. A, a a Fabiana, né, acompanhando, a Elaine Souza Caldeirão des desejando um boa noite também para todos nós. E conforme for aparecendo aqui, né, uh, os recadinhos, as pessoas que estão nos acompanhando, a gente vai registrando no programa Conexão Cidade desta sexta-feira aqui pela Rádio Comunidade FM e também a vocês que assistem pelo Jornal do Porto TV. Viviane, você comentou a respeito né, de das ações voluntárias que são feitas, né, para você chegar até o hospital, e eu acredito que algumas pessoas tenham essa dúvida também, não é só chegar lá, ó, gostaria de fazer uma doação, não. Tem que ter os, os caminhos para chegar até lá. Tem que ter os caminhos, ah. até porque o, o hospital ele é subdividido por setor, né, Osni? E, e aí, às vezes a pessoa quer ajudar, não tem como chegar, Sim. não tem como ir para ah. Barretos... Às vezes fica difícil ir procura essa referência que nós temos através da ONG semana Mais Vida, né, que a gente fez uma parceria com o Hospital de Barretos uhum. para canalizar toda a doação para lá. Nós temos a Regina, que é a nossa presidente né, da, da ONG, é, temos todo um grupo de voluntária que, que está disposto a fortalecer esse trabalho com a sociedade ferreirense, para que a gente possa fazer um trabalho em massa né? de doações. É, de canalizar toda a campanha que a gente fizer em Porto Ferreira para o Hospital do Amor, como as outras entidades que a gente sabe que também necessita, nós temos a PAI, nós temos o Solar, enfim, a gente tem é, é, várias entidades que precisam um pouquinho da ajuda de todo mundo, mas acredito que se a gente unir as nossas forças um pouquinho de cada um, a gente consegue sempre está fazendo algo para todas essas entidades não além de Porto Ferreira fora de Porto Ferreira que acaba atendendo um número muito significante que e, pacientes de pacientes oncológicos da cidade de Porto Ferreira a, a ONG né mais vidas né eu já tive o oportunidade de conhecer inclusive palestrar né na, nas reuniões que eram feitas né é, quando foi Criada ou fundada, a ONG ela tinha como tem como objetivo essas ações sociais. Não só a ajuda, né, ao hospital, mas também vocês desenvolviam outras atividades. Desenvolve ainda né? desenvolve. É por conta da pandemia a gente uh -huh. ficou parado, mas nós vamos retomar a partir do mês que vem. A gente tem aquele cursinho comunitário uh -huh. para quem não sabe. A ONG Semeando Mais Vidas fica localizado na antiga maternal, na famosa é, casa é, é, Mãe Maria, sim. né? Que a, eu gosto de ressaltar sempre esse nome, que foi um nome também acolhedor na área social da nossa cidade, né? Que acolheu várias crianças, criou várias crianças na maternal, e lá a gente ficou com uma parte uhum. desenvolvendo o trabalho da ONG menu Vidas, mais Vidas ali na Vila Maria, na Maternal. E a gente faz esse trabalho aos uhum. sábados com o professor Birajara, uhum. que é o professor, o professor aposentado Sim. do estado, faz uma coordenação do trabalho uhum. com os jovens e adolescentes, vocês que, que estão uhum. nos ouvindo, que queira fazer um cursinho, às vezes financeiramente uhum. não dá para pagar, uhum. a gente fornece de forma gratuita. Então tem alguns professores voluntários, inclusive meu filho João Felipe uhum. é, estudando na Unicamp é um dos professores uhum. voluntário também que nos ajuda, como outros professores que também podem nos ajudar, que estão nos ouvindo, a contribuir aí com a tua aula, com, com uma forma de capacitação para os nossos adolescentes aos sábados. Nós tivemos várias aprovações em faculdade federal, uhum. através do nosso cursinho, uhum. e, e a gente faz atividades também cultural ali, né? E esportiva para acabar fornecendo aí de uma forma gratuita para os nossos adolescentes. Comentou aqui no município. Você comentou sobre a pandemia, que logicamente algumas ações elas foram paralisadas, né? Sim. E agora serão retomadas. E, e também você desenvolvia também. É, Anualmente, é, eu tive até a oportunidade de apresentar uma vez o co seu convite, né? Que é aquelas reuniões anuais que você faz sobre a Semana de Combate ao Câncer, Sim, né? Sim, é. é você Todo outubro, Isso. né? Outubro, novembro, você outubro, pretende rosa, também retomar. novembro azul. A gente, a gente fez o ano Aham. passado, a gente não faltou nenhum ano. Olha. Mesmo dentro da pandemia. Aham. O ano retrasado a gente fez através de live. Isso, que foi né? exatamente. O ano passado a gente fez de uma forma mais reduzida uhum. no Hospital Dona Balbina. Uhum. Né? Nós fizemos lá. E falando do Hospital Dona Balbina, nós também uhum. articulamos. Hoje nós temos uma capacitação uhum. ocorrendo dentro do Hospital Dona Balbina, Sim. na nossa Santa uhum. Casa, através do Hospital de Barretos, uhum. uma parceria com os Estados Unidos, um projeto que se chama ECO. Esse projeto, ele traz uma capacitação hoje para os nossos profissionais, alguns profissionais da rede municipal e alguns profissionais hoje dentro do, do Hospital Dona Sim. Balbina, que traz essa capacitação que promove a capacitação de cuidados paliativos. A gente visa essa implantação hoje dentro do Hospital Dona Balbina, até o meu trabalho como voluntária também, uhum na Santa Casa, para que isso ocorra, porque o cuidado espalhativo, ele promove uma qualidade de vida para o paciente, às vezes o paciente está num estágio mais de fim de vida, ele já não aguenta ficar mais viajando para Barretos, há duas horas de viagem, então a gente pode fornecer hoje esse trabalho dentro do hospital Dona Balbina. Balbina, nós temos hoje uma praça que não, não foi inaugurada Sim. ainda, por conta da pandemia, mas a gente fez uma articulação uhum. com o deputado federal Baleia Rossi e o deputado estadual Léo Oliveira, que promoveu as condições de construir uma praça hoje dentro da Dona Balbina. Ah, então, para quem não conhece, tem uma praça toda adequada, remodelada, uhum. é, muito uhum. bem feita, para que possa já atender esses pacientes de forma diferenciada. Os pacientes uhum. que ficam internados uhum. podem é, ser ofertados. Um trabalho nessa praça ali que foi construída perto do, dos quartos ali de eu, internação. Eu comentou agora sobre a ajuda né, dos deputados, também como está sendo essa articulação com outros, outras autoridades políticas. Olha, você fala de ajuda, Osni, o meu contato realmente uhum. é com os deputados, Sim. né tanto emenda parlamentar uhum. quanto emenda Sim. estadual. A gente... E sempre eles têm atendido as suas solicitações, muito, né? Muito. Olha, se eu te falar que eles não atenderam nenhuma, uhum. eu vou estar mentindo. Uhum. Tudo que a gente precisa, uhum. né? Eu principalmente para os hospitais, tanto de Barretos quanto daqui, Sim. o Solar vai receber uhum. uma emenda parlamentar do Baleio do Léo uhum. agora. O, o, a PAI também Sim. recebeu, o hospital uhum. Dona Balbina recebeu um número significante de emendas parlamentares. Uhum. O Hospital de Barretos teve uma grande intervenção dos deputados, com um aumento de subvenção uhum. de 8 milhões anual. Né? Então a gente recorre a eles que fazem essa ponte também, tanto o presidente quanto o governador. Uhum. Né? As outras uhum. esferas acaba abrangendo aí a ajuda desses dois parlamentares. Inclusive a prefeitura também recebeu é, para a Guarda Municipal né? recebeu ambulância recebeu algumas situações também é, de intervenção desses dois deputados. Gostaria de registrar também a participação do nosso amigo lá de Santa Rita do Passa Quatro, né, o Marcelo Coradello, o Marcelinho, né? Ele diz assim: Boa noite, parabéns a todos os envolvidos. Quais são, né, as maiores necessidades e como a população que gostaria de ajudar pode entrar em contato para colaborar com essa sua grande ação. Eu acho que essa é, assim, ele tá, na verdade, perguntando as pessoas que queiram ajudar, né, Viviane? Sim. É, é através mesmo da ONG procurar a ONG ou você mesmo. Pode procurar a ONG, eu posso deixar o telefone. Sim. Né? Aí no final a gente vai deixar é. então esses contatos para as pessoas que puder, que quiserem, né, Sim. também se voluntariar e puderem a, ajudar também. Você, nós falamos agora há pouco também sobre essa ajuda, né, dos deputados. Falamos da, da articulação política local, como tem que ser, do contato com os vereadores? É, olha, ajudar. a gente esteve visitando essa semana, ah. né, até por uma questão de um projeto novo Sim. que o Hospital do Amor de Barretos está trazendo para a cidade através do seu Henrique Prata, que é o diretor do hospital. Ele ganhou um terreno de herança familiar né, em Barretos e construiu uma casa, uma belíssima Sim. casa, é, de apoio, uhum. tanto para os médicos qual, ou para alguns Sim. pacientes que vêm de uhum. outro país, que às vezes não tem nem uhum. onde ficar, e, e para os médicos, principalmente, uhum. que o hospital estava tendo um custo muito grande de hotelaria, uhum. né? E aí, médicos que vêm da França, que vêm através do ICARD, uhum. que vêm capacitar outros Sim. médicos que vêm fazer cirurgia dentro do uhum. hospital. Né? Então ele acabou construindo essa casa e pediu a ajuda de Porto Ferreira. Uhum, tá. Como a nossa cidade é conhecida como a capital da cerâmica uhum. e decoração, okay. pediu para que eu mobilizasse uhum. uma campanha na cidade para que pudesse fazer, é, ocupar com móveis e decoração uhum. a mobília dessa casa. Uhum, tá. E realmente, a gente teve uma ajuda significante essa semana. Eu gostaria de ressaltar a ajuda da Margírios. A Imporpel e a Vidroporto fizeram um repasse financeiro para o hospital de 30 mil, 10 mil cada um para ser fabricado as camas, porque são fabricados é, de forma padrão, né? Tudo igual. Então, eles colaboraram com essa parte financeira direto com o hospital. Foi feita essa doação e os demais é, cerâmicas, como a Trevisan, que faz cúpula Bajur, doou luminária para casa. É, a Vitor é, vidros uhum. também do espelho abusos com cerâmica a bem decorada com almofadas a, a Regina Fantinato através da ONG, né minha mãe outra a Dona Erminda a Regina outras mulheres e pacientes também que acabaram se envolvendo aí de uma forma direta para ajudar nessa campanha, através da ONG, a Cerâmica Ana Paula, o seu João da Artes Ferro, que também é um parceiro, a Lojas Bonadia, que teve uma importante é, doação também do nosso amigo Éder, que mobiliou toda a sala da casa. Enfim, o nosso povo é um povo solidário, né? E qualquer um pode ajudar de alguma forma, né? Tem uma campanha tão simples que a gente. Pode até ressaltar aqui, a comunidade poderia até, através claro, de você, eu... assim, encampar essa campanha para nos ajudar, que são aqueles frascos de desodorante aerosol. Ah, Sabe aquele sim. desodorante que ah, ah. Dove, né? Monange, ah, ah. aqueles que é de alumínio. Então a gente recicla na ONG é, essas latas. De, de, de alumínio. fazer os lo, locais para. Isso, a, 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 a é. A gente está precisando de gente que coordena <laughs> essa campanha. Então, assim, aí fica uma ponte para o nosso amigo aí de Santa Rita. Sim, né? o Marcelinho. Né? Baradela, Se ele quiser né? coordenar uma campanha em Santa Rita, desses frascos uh -huh. aí de alumínio, é, lacre de alumínio, latinha uh -huh. né? de Coca-Cola, refrigerante, cerveja. Em geral, e essas latas de desodorante, aerosol que todo mundo joga fora. Uhum. Né? Então, se, se puder fazer Eu uma falo. campanha, juntar uhum. esse tipo de, de material, é, e, a, e a própria rádio também sim, ajudar a gente a com pontos de sim. coleta através da logotipo uhum. da, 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 da rádio, uhum. o amigo de Santa Rita, os professores na escola, o professor Umbelino, sim, que está é. aí nos ouvindo, que também é. É bem envolvido com a área social, Sim. viu, professor? Uhum. Fazer uma campanha com os alunos. E se entregue a ONG, para a ONG destinar esse, esse material reciclado. E e, e nunca, é, é, nunca é muito, digamos assim. Sempre precisa, né? Diana? Sempre, sempre. Precisa. Não, não é uma sempre. São campanhas que não se findam, porque a necessidade é muito grande. É, muito grande. E a gente é. acha que não, né? Mas hoje o hospital... Eu não sei se vocês já viram os cofrinhos de latinha que, que estão espalhados nas é? caixas. O hospital ele ah. tem é, uma arrecadação de moedas, ah. gente, de moedas é, de de toda a Sim. região, ah. do estado. Em torno de 3 milhões, 4 milhões de, de, de moedas. Mas para um hospital daquele é quase nada, né? De investimento. Exatamente. De... É. Então, assim, precisa, a gente né? acha que é pouco, mas é. se juntar um pouquinho Demais, com outro é pouco, né? né? <laughs> Acaba se tornando um número Sim. significante. Quanto mais pessoas né? Né, ajudarem. A gente teve uma reunião dos coordenadores ah. on, on, essa semana, né? Sim. É. Sim. E aí, terça-feira. E a gente estava falando na reunião que tem a doação também do imposto de renda pessoa física então tanta pessoa pessoas físicas né? então, pessoa, ah. física ah. quanto jurídica né você pode doar em vez de você devolver para o uhum. governo se você faz um, um montante que você vai doando mensal ah, por tá. mês distribuído isso durante o ano Sim. que não pesa para uhum. ninguém você conversa com a sua contadora da cidade, procura essa contabilidade e fala, olha eu quero doar para o hospital de Barreto ah, a gente também ah. tem as cartilhas para fornecer para o contador ah, sim. sobre mas o contador vai ah, saber sim né tem o simples nacional tem microempresas e eu posso até, viu, claro, assim, já me coloco de sim. antemão, de trazer a coordenadora de imposto de renda de lá para falar. Claro, a verdade, vamos, vamos agendar né? sempre. Assim, a gente pode oportunidade trazer gente, ela né, para explicar sim. isso. Mas já tão bem. E aí a gente estava falando sobre isso. A coordenadora do imposto de renda do Hospital de Barreto falou que é, as pessoas começaram, um R$ é, 20 reais, o outro era 40 reais que depositava do imposto de renda. Mas na hora que virou o montante, uhum. deu 300 mil. Nossa. Então, ah, assim, né? A gente é acha que... é pouco, mas não é. Então, é mais uma coisa que fica aí também. Entendi, entendi. E tem os alimentos, Sim. que pode ser arrecadado em o hospital também, né? Não, alimentos, não. latinhas, que eu falei. Não, material mas... de artesanato, que se utiliza muito lá na ONG, né? Então, só coisas, para né, que as pessoas podem ajudar, né, Sim. são, digamos, né, pequenas coisas, pequenos gestos, né, pequenas que ajudam gestos, muito, é. né. E que... se precisar fazer um ofício, a gente faz através da ONG, com o logotipo do hospital, né, para ah. que a pessoa nos procure e, e que queira Sim. ajudar a organizar esses tipos de campanha, a gente precisa, né, o hospital precisa, né, é uma, eu falo que é um, uh -huh. setor, um setor que me sensibiliza muito, essa área de oncologia. Que muito, muito. Pessoal que nos acompanha através do TikTok aí, né? Estamos com 150 pessoas acompanhando o perfil, Nossa, né? É então, bastante. obrigado aí por é. estar acompanhando também essa entrevista. Registrar também as participações do Jornal do Porto TV, né? A Bárbara Matos, né, ela pede, fala para a Viviane mandar um beijo para mim. A Bárbara a Mascote da ONG da Articulação. É verdade, né, Bárbara? Ela é a nossa voluntária lá do, do, da ONG semendo Mais Vidas, um exemplo. É, ela é um bacana, exemplo, a Bárbara, viu? A um beijo, Bárbara? Tá viu, Bárbara? Né, a entrevista também. A, a minha irmã, né, a Delita, acompanhando Adelita, também a, Adelita, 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 a Santa, minha amiga. Um beijo, viu, Delita? Um, um boa noite para nós e as pessoas também que vão registrando a participação na entrevista com a, a Viviane aqui no programa Conexão Cidade desta sexta-feira. Bom, Viviane, o que, que é importante salientar também, né? Alguma coisa que eu não, não falei que você acha importante deixar a população ciente Olha... do trabalho? do trabalho, que a população venha se mobilizar cada vez mais, se conscientizar cada vez mais que o próximo sempre precisa uhum. de alguém e de alguém que está disposto, né, a promover isso para uhum. ele. Às vezes a gente acha que está tão difícil e não está. Às vezes está tão perto da gente. Às vezes uma palavra que você coloca para quem está do seu lado, uhum. seja qual ela for, às vezes aquilo supre uhum. aquilo que o ser humano está precisando. Às vezes as pessoas estão do nosso lado, a gente não sabe o que se passa com aquele ser humano, Sim. né? Problema todo mundo tem, dificuldades todo mundo tem, mas a gente tem que, que mover, né? A gente tem que é, ficar motivado em buscar uhum. isso para devolver isso para alguém, né? Então, assim, eu acho que a conscientização, tanto da parte da gente se doar para algo, né? Isso faz com que a gente sacia a gente, isso faz bem, né? Faz bem para o ego, faz bem para emocional, faz bem para gente essa humanização que a gente procura ter o tempo todo com o próximo. E a prevenção, né? Eu venho aqui, já que a gente está falando de oncologia, eu ressalto aqui para os ouvintes aí que estão nos ouvindo, ficar atento com a parte preventiva, sabe? Procurem os médicos, procurem fazer seus exames periódicos, né? ouve os médicos, o doutor Carlos está aqui, a gente sabe Não, o quanto. A próxima nós vamos convidar o doutor, é, <laughs> ele ganha, é voluntário lá na ONG, é. <laughs> orientação. A gente pede bastante coisa para ele, viu, como voluntário, é, e ele bacana. ajuda a gente. Mas ele, como é. médico, está aqui, ele é prova disso, e ele sabe Sim. o quanto é importante Não. a prevenção. Por que, gente, que eu falo isso? Ah, mas a prevenção vai fazer com que eu não tenha câncer. Não, não é isso. A prevenção ela pode mostrar que você tem, às vezes, um câncer inicial, ou que às vezes você pode prevenir, né? Um... A gente pode estar voltando aqui até falando mais sobre essa parte Sim, técnica, claro. convidando os médicos é, para vir para discutir. Não. Né? Mas assim, existem exames hoje, por exemplo, no intestino que é preventivo, totalmente preventivo, né? O câncer de intestino, ele Sim. não começa do nada, uhum. ele começa através de um pólipo, que esse pólipo tem várias classificações. Tem a, ele pode ser um adenoma, pode ser um pólipo cecil, um pólipo serrilhado. O uhum. que, que é isso, Viviane? Uhum. Isso é uma normalidade que já mostra que seu intestino tem. E aí, como você conhece o intestino por dentro? sobre indicação de um profissional. Que Sim. às vezes ele vai fazer uhum. todo o diagnóstico clínico, né? E às vezes o paciente está muito anêmico, às vezes ele tem sangramento, diarreia, uhum. ou constipado Sim. demais. Enfim, o médico ele é um norte, ele é um norteador para que ele possa Sim. pedir o exame e, e vocês fazerem o exame. E aí, o exame previne? Previne câncer de intestino. Eu assino embaixo que a colonoscopia Sim. ele previne. Né? Porque se ele um, se tiver um pólipo já vai uhum. ser retirado na colonoscopia ali logo na hora, vai ser dado já a patologia do uhum. diagnóstico ali e aí você pode acompanhar aí, daqui cada seis meses, dependendo uhum. da patologia que foi diagnosticada, você faz um outro e assim por diante. Agora, se você não faz, não conhece seu colo, não vai no médico, tem todas essas queixas, uhum. que que vai acontecer? Esse pólipo ele vai ficar cinco anos, aí vai virar o câncer. Então, uhum. sim de intestino eu posso te falar que é que é prevenção. Entendi. Câncer de mama tem a mamografia, tem os ultrassom, tem os exames de toque pelo médico, né? Tem todo, todos esses dados que também traz o diagnóstico precoce, né? Porque se você fizer anualmente, você tá se prevenindo. Porque se você tiver um, um tumor de mama... É, daqui seis meses você fez sua prevenção e você vai diagnosticar inicial e que tem como você tratar e tem como você ter cura, né? Hoje câncer tem cura, muitos muitos tipos de tumores têm cura, têm tratamento. Né? apesar que é uma, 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 uma palavra ainda forte, Sim. que a gente quase nem fala mais câncer, uh -huh. se fala em neoplasia Sim. maligna, né, para não falar uh -huh. nesse nome, é, a medicina avançou muito, né? Medicina nuclear, existe várias possibilidades de imunoterapia, medicações inovadas, que está entrando Sim. no mercado, né, então, assim. É, façam os seus exames, procuram os médicos, procuram o posto de saúde da, do seu bairro, né, você que tem convênio, faça os exames, peri... os homens que têm um pouco, são temerosos é pelos exames de próstata, não tem que ter, gente, né, tem que ficar temeroso de não fazer, né, é de não fazer é. e a coisa acontecer, e aí você tardio então assim, faça os seus exames. E não fica naquela, ah, mas eu tenho 30 anos, ou eu tenho 40 anos, imagina, não é nada. Hoje, a neoplasia maligna, ela não escolhe mais idade, né, ela não escolhe mais idade, não é assim. Tudo bem que conforme as nossas células envelhecem, a gente tem muito mais chance de proliferar células diferenciadas no nosso organismo e virar o câncer. Uhum. Só que tem que ficar atento. Tem que ficar atento. A gente tem um número hoje, que foi inclusive debatido essa semana, é, é, com uma técnica da área em Barretos, que nós temos estamos tendo um número assim, horroroso de pacientes jovens com câncer de intestino, na faixa de 30 a 40 e poucos anos. Então, assim, é, vamos ficar atentos, né? Vamos, vamos ser bem. É preciso de ficar atento ao nosso corpo, ao nosso organismo, à mudança do nosso corpo, porque também se você chegar no médico não abrir a sua boca uhum. e não relatar direito, também fica difícil saber é. o que você Sim. tem, né? Então assim, saiba expressar, né, para o médico, conversa, explica, né? Toma nota, num uhum. um caderninho, uhum. num bloco de anotação, um uhum. relata o que está acontecendo, né? ficar mais vigilante nessa situação aí da prevenção. Deixa eu registrar a participação também da Rosalina Garcia, desejando boa noite para Viviane que né? Rosalina, obrigado por estar acompanhando. A Léo Sodré, parabéns, Viviane, pelo seu excelente trabalho. Manda um abraço para a gente aqui na cidade de Campinas, né? Então, está hum. acompanhando a Léo Sodré, né? Ela tá deixando algumas palmas aqui, né, pelas um abraço, suas palavras, um é que, que você tá falando. Você falou da prevenção, né, Pessoal, o, o Dr. Carlos tá aqui ao lado, né, mas o homem, né, é, ele ainda tem esse preconceito, né, Viviane? Tem esse e não é só quando a gente ah. fala do câncer de próstata, da colonoscopia também tem. Né? De fazer, Tanto né? homens quanto as mulheres. Ah, Ai, eu tenho medo. Gente, não tem que ter medo. Você tem toda a equipe preparada uh -uh. para isso. Você tem o um médico, você tem o um enfermeiro lá, você tem o um radiologista, Sim. você sempre tem uma equipe uh -huh. que está cuidando de você e que não sente nada, né? Você não vai sentir nada. A hora uh -huh. que você acordar, você já fez o exame, Sim. já se preveniu de muita coisa. Né? Uma colonoscopia é ruim fazer? É ruim porque tem aquele preparo, mas nada Sim. que não dê para suportar. Uh -huh. Né, e aí, você, se tiver tudo bem, você só vai fazer daqui cinco anos Sim. uma colonoscopia uhum. de intestino, né? A gente tá falando de intestino, uhum. de mama, de próstata, que, que são os, os tipos de tumor de neoplasia que ainda mais se ressalta em um número Sim. maior, né? Uhum. Mas temos outros também, temos as neoplasias de, de útero, que vem uhum. através do vírus de HPV, que uma hora a gente pode trazer um um especialista nessa área Sim, de genético claro. aqui, para estar tá ressaltando Sim. que isso tem é, tido Dudo. um número também muito grande, né, muito preocupante aí no meio da nossa adolescência, através Sim. desse vírus do HPV, claro. que acaba se tornando um câncer rapidamente não tratado e não di diagnosticado. Como outros que têm neoplasia de endométrio, é. acima é. de 60 anos as mulheres aí ficar bem atenta a sangramento e procurar fazer os exames, né? Enfim, nós vamos ficar aqui a noite inteira que é muita coisa para abordar, mas como é um breve bate-papo, a gente está ressaltando esses tópicos aí porque a gente está falando do Hospital do Amor, está falando da ONG, está falando um pouco de, de oncologia, né? Vou mandar um abraço também para Rita Reis, né? Ela dese é, desejando também uma boa noite para todos nós aqui, né? Já coloquei. Na tela, obrigado, viu, Rita, por estar acompanhando o programa, né, Dessa noite que a gente está entrevistando aqui a Viviane, está falando sobre o Hospital de Amor lá da cidade de Barreto e os, pro, e os projetos também da ação social, das ações sociais que vem sido é, desenvolvido. Agora são 19 horas e 51 minutos. Viviane, mais algum tópico que a gente deixou de falar, alguma coisa importante? Né, a gente vai partindo também para o encerramento, alguma coisa que você queira reforçar a população. Não, eu acho que é isso, é. viu, Osni? E deixar aberto aí para as campanhas, né? Quem se sentir tocado no coração para colaborar de alguma forma com o hospital, eu acho que a colaboração não é só você ir lá contribuir com dinheiro, isso, aquilo. Não, tem várias formas de contribuição. É aquilo que eu falei. Às vezes você utiliza um vidro de desodorante e joga fora. Sim. Né? Você mesmo pode fazer a coleta uhum. na sua casa, né? Separa, recicla isso, na hora que você tiver um montante, pode entregar lá na maternal, pode estar tá nos, nos procurando, pode é, procurar o uhum. Osni. Claro, ele a vai ajudar tá a canalizar essa a tá doação, a ra... Com através certeza, da rádio, sim. eu tenho certeza uh -oh. disso. É, através também. Da Regina, da, da, lá da ONG presidente, da Sônia Costa, os demais Sim. que fazem parte. Eu coloco sempre à disposição da população, sempre. E esse trabalho, gente, não é de agora, esse trabalho é de 15 anos que eu promovo. Então, assim, eu falo que eu brinco isso, brinquei isso com o Carlos, eu brinco com os meus filhos, com a minha mãe, eu falo que eu quero estar tá de bem galinha e quero estar tá lá no corredor do Hospital do Amor de Barretos, ajudando, né? Então, eu falei, já prometi para mim mesmo, é um trabalho que eu só vou fazer o dia que eu não tiver mais vida nessa terra, né? E eu quero deixar esse legado para que as outras pessoas venham se espelhar nesse trabalho, venham se mobilizar. É muito importante você doar amor muitas vezes principalmente para aquele que às vezes ele não tem mais esperança de vida né porque quando você se fala em neoplasia maligna um câncer a primeira coisa que vem na cabeça de todos até hoje que passaram por mim que eu tive a oportunidade de dar um abraço forte é falar assim eu vou morrer eu vim aqui porque eu vou morrer as pessoas só pensam na morte quando se fala em câncer e é tão bom quando eu, quando eu posso abraçar, acolher aquelas lágrimas que chegam. Eu estou até emocionada de, falar, de falar aqui, porque foram muitos relatos que claro. passaram por mim. Uhum. Eu lembrei muito da Cremilda, eu acho que vocês lembram da, da Cremilda. A Cremilda foi uma querida, como muitos pacientes foram queridos, meu pai. Quão, quão, uhum. Quanto importante é um abraço na vida dessas pessoas? Uhum. Às vezes, você não precisa falar nada. Através do seu silêncio, mas através de um aperto de mão ou de um abraço, você promove tanta esperança para aquela pessoa, através do seu amor. É então, eu sei o quanto é importante olhar no olho dessas pessoas e dizer fé, esperança, estamos junto com você, você não está sozinha. É isso que, que o Hospital do Amor me ensinou também a promover isso para o outro. Então, que fica esse legado aqui, essa noite, né? Eu falo que a gente não é eterno aqui. É verdade. Né? Um dia que eu vier faltar uhum. dessa terra, eu quero que tenha mais 500 mil, um milhão de Viviane, que fica com esse legado, que abraça essa causa, né? Então, esse trabalho não é meu. Eu não tenho ego nenhum com isso. A não ser o amor que eu tenho por essas pessoas. Bacana. Né? A Amanda também desejou uma boa noite para nós, Amanda Lourenço, lá de Araras. Obrigado, viu, Amanda, acompanhando. A Bárbara comentou aqui também, né, que ela... Fazer o dia que eu estou... Deve ser fazer o dia que estou à disposição para é, poder... É, deve ser recolher o desodorante, alguma coisa assim. Que é, Ótimo. Que ela também está à disposição. Para recolher. Bom, Viviane, obrigado, né? Mais uma vez. Eu Infelizmente, nosso espaço é, é É rapidinho, né? É curto, né? Mas no a gente tanto pode estar voltando de... outras vezes com vez, temas específicos, Sim. de prevenção, de campanhas. É, e falando agora, essa última é Bárbara é ou não? a Bárbara Matos. Bárbara, é Bárbara Matos, né? como outros jovens e adolescentes, sim. você pode fazer coleta na sua própria família a é. gente não tem esse grupo de WhatsApp uh -uh. fala que o WhatsApp uh -uh. É, e às vezes muitas das vezes a rede social ela é importante ela acaba sendo um canal para você captar as coisas boas sim né? E muitas coisas boas pode ser canalizado através da rede social e você pode mobilizar uma campanha entre a sua família, nos grupos de, de WhatsApp familiar, uhum. de amigos. Sim. E você fica responsável de coletar isso com a sua família, levar esses frascos de, de, de aerosol, de latinha, uhum. de lacre, de alimento. Enfim, qualquer tipo que seja para estar tá colocando. A gente tem um carrinho que fica no Fonseca. Ah, tá no de... supermercado que... Fonseca. Uhum. Quando você compra sim. ali, você pode estar tá deixando ali no carrinho que é direcionado para o hospital os alimentos. Pô, que bacana, né? E mais assim. empresas, né? E, e estabelecimentos que quiserem participar, pode pro procurar você também, né, Viviane? Que você orienta procurar. de que forma eles podem ajudar. Sim, sim. Nessa parte de coleta, de doação. Sim. Se quiser deixar meu telefone, claro, deixar. eu passo da Regina. Eu vou até, na hora não. que você passar, eu vou até adicionar. Aqui na, na nossa fanpage para as pessoas tá que quiserem. É, pode falar. É 19, ah. né? O DDD99321 8932. Então eu estou deixando aqui, né? Eu vou pôr na tela também para as pessoas que estiverem assistindo. Então, se quiserem anotar, né? Para promover que, as isso. campanhas. Então, é o 19, mesmo a de, a das cidades da região, de né? Fora Viviane? também. Mesmo das, das cidades da região, então, é o 19-993-21-8932. Que aí a Viviane vai passar Corte as orientações de cabelo, né, também. Porque as mulheres, às vezes, cortam. Uh -huh. E aí o hospital tem um local que faz a peruca. Ah, de cabelo tá. humano uhum. mesmo, né? Então, as pessoas cortam... É, pode ter o um mínimo 15 centímetros, ah, tá. né? Uhum. E, e pode estar tá doando tá. também para estar é, né? tá fazendo peruca para os pacientes, ah. principalmente mulheres ah. que às vezes fazem um tratamento de neoplasia de mama, cai o cabelo na ah. quimioterapia e, e utiliza essas perucas também. Bom, agora são 19 horas e 58 minutos. Mais uma vez, agradecer né, a, a Viviane pela presença, né? O doutor Carlos Eduardo Aquino, também voluntário do hospital, né? Na próxima vez, já combinei com o doutor Carlos aqui, que é ele que vai falar, viu, Viviane? Vai trazer algumas orientações, nós, mesmo, nós vamos é, agendar é, com nós, ele. Nós vamos agendar, agendar com ele, ele para trazer algumas a orientações aí, que é que aí é a, pra a população. Junto, tá? Mas, obrigada pela, pela presença. Uh, Viviane, as considerações finais. Que Deus venha nos abençoar, né? Abençoar a nossa cidade, Abençoar todas as autoridades, né? E que Deus possa realmente exterminar de vez todo esse vírus dessa terra, que venha colocar a mão nessas guerras, nos outros países, no nosso mundo, né? Para que a gente possa progredir cada vez mais, fazendo coisas boas para o próximo, para o outro, mas sempre é, não deixando de esquecer. Que, que Deus ele pode todas as coisas naquele que crê. Então eu creio aí que todas essas tribulações no mundo, né, esses vírus, é, vai ser extirpado Amém. dessa terra e desse mundo. Amém. É, assim seja, né? Viviane, obrigado, viu? Marcelo Obrigada também registrou vez. aqui a participação. Um abraço, Marcelo. Obrigado aí pela participação. A todos vocês que acompanharam essa, a entrevista dessa noite no Conexão Cidade, muito obrigado né, nas nossas mídias sociais também, que acompanhou aí, né, através das nossas mídias. Muito obrigado. E até a próxima sexta-feira, quando nós voltaremos com mais um programa Conexão Cidade pela Rádio. Comunidade FM, também pelo Jornal do Porto TV. A todos vocês, muito obrigado, Deus abençoe, um excelente, abençoado final de semana e até a próxima sexta-feira.